noite, eu sou vendedora de lingerie, meu nome é Natasha. Eu gostaria de saber se tem alguém interessada. Ah, tem, pode entrar, entra aí, fica aí, fica à vontade. Eu vou chamar minhas filhas, elas gostam dessas coisinhas. Só um momentinho, tá? Eu aguardo. Mãe, eu já tô um mês com isso daí. Já ganhou um de aniversário, já trocou outro mês passado.
Tudo bem. Como é a nossa filha? Tá bom, vai. Quanto que é? Não sei, deve ser caro. Pai, pai, você tá vendo aquela caneta aqui? Sua cara, pai. Olha lá, pai. Ai, pra ver, dá um outro agora. Ei, pra ver. Calma. Ele faz coração de caneta, não tem. Mas tudo de bom. Pede pra sua mãe comprar pra você. Amor, vai no shopping, já compra as duas coisas, vai. Ai, mãezinha. Vocês, viu? Uma família que consome. Tá, vamos. Se você está estressado, cansado da vida em São Paulo, venha para Marinque, na pousada PMK. Chegou o Super Karaokê Desafinator 2005.
de um dia cheio de comemorações. É dia do eletricista, é dia da indústria aeronáutica, é dia nacional de vacinação, é dia internacional do estudante e dia do profissional de propaganda. Parabéns a todos esses profissionais. Bom dia, Ana Hickman. Bom dia, Brito. Bom dia para todo mundo em casa. Bom dia, Edu. Tudo bem? Bom dia, Ana. Bom dia, Brito. E a todo mundo.